Eu, que cara é essa? Eu acho que eu tô com medo. Você é o rei da selva. Eu não sei se eu sou mesmo. Quando a gente era criança que tava num quarto escuro, quem cuidou de você? Isso mesmo, fui eu. Então deixa comigo que eu vou resolver.